Ora, boas pessoal, bem-vindos. Primeiro stream aqui no canal aqui do Twitch do Pablo Escobal. Vamos começar este primeiro stream como sendo um pequeno stream de teste. Neste caso estamos a falar de um stream de Forza Horizon 3. Isto será mesmo um stream só para teste, para ver como é que correm as coisas, visto que é a primeira vez que estou a fazer esta situação e a fazer um stream para o Twitch. Pronto. Qualquer outra situação dos jogos. Eu posso também continuar, se vocês gostarem, a fazer stream de aqui de Forza Horizon 3 ou do próprio Forza Horizon 4, que ainda não instalei, mas que já disponho na minha biblioteca de jogos. Em relação a este stream. É uma primeiro molhar os pés neste ramo. Já tinha feito vídeos para os canais de YouTube, também de alguns jogos, mas raramente eram de streams. Agora é mesmo em direto. Pronto, vamos ver então como é que corre este primeiro stream. Agora é uma questão de darem o vosso feedback. Espero que comece então a ganhar alguma tração o canal de Twitch. Eu vou aqui também ser muito sincero, não será certamente este o tipo de jogos que vocês irão ver com mais frequência. Vocês vão ver com mais frequência outro tipo de streams. Agora vamos começar então este stream de Forza Horizon. E vamos então, depois, a partir deste primeiro stream, começar a fazer algum outro tipo de conteúdo com outros jogos. Eu tenho alguns jogos específicos que vou streamar aqui, alguns jogos free to play, outros que não serão free to play, mas que são num tipo de jogo tipo de MMO ou jogos RPG de ação tipo Diablo, mas também irei fazer stream de outro tipo de jogos. Vamos então começar aqui, então, no Forza Welcome Horizon. back, Master Chief. Last time you were here, we heard a rumor about a barn find. Would you like me to set a route there for you now? Ora, vamos I was começar já wandering around the auto por show aqui. yesterday, and I heard some people talking. They were going looking for another abandoned classic, but shh, don't tell them. You and me are gonna find it first. Ora, vamos então começar este stream aqui à procura de uma barn com um carro lendário. Ora, vamos lá então. Como podem ver, estou a jogar com um Aston Martin. Ora, vamos lá. Vai andando feedback em relação a este stream. Como eu disse, isto será um primeiro stream só de, neste caso, teste. Não será este tipo de jogos que eu irei streamar com mais frequência, mas pode ser, se gostarem deste tipo também de jogos, os Forza Horizon são jogos bastante interessantes. Ora, vamos lá então. Aqui um bom controle do carro. Ora, vocês vão ver muito deste tipo de acidentes, será um pouco comum neste jogo. Ora, o objetivo desta primeira missão que eu estou aqui a fazer será encontrar um celeiro que tem um carro lendário escondido. Vamos ver se o conseguimos encontrar. Vamos lá então. In 200 meters, keep left. Keep left. In 200 meters, turn left. Turn left.
Ora, este carro é mais difícil de controlar do que os carros que eu tinha anteriormente. Eu já tenho estado a jogar este jogo há algum tempo, por isso é normal que vocês vão ver alguns carros já avançados. Eu estou a fazer esta condução um pouco perigosa para ganhar experiência com estas rasantes, que agora não foi uma rasante. Uma coisa interessante que este jogo tem é, por exemplo, estes NPCs que vocês viram aqui são NPCs que são amigos meus da Xbox com que eu tenho jogado. Alguns deles até são amigos pessoais de escola e que, mesmo apesar de não estarem a jogar, o jogo tem um sistema de inteligência artificial que vai guardar o fantasma desses jogadores. Ora, estamos a chegar ao destino e agora é procurar aqui um celeiro. Tenha um carro lendário, vamos ver. Está alguma casa em cima. Se não conseguimos encontrar, vamos partir para uma corrida. Pronto. Mas vamos ver se conseguimos encontrar aqui. Ah, isto também é interessante, posso fazer. Porque vai-me dar. Vai-me dar aqui experiência para evoluir de nível. Ora. Não estou a ver aqui nenhum carro nesta casa, por isso não deve ser isto. Vamos então ver se. Ah, afinal também há outro. Ok. Isto podem ver o tamanho do mapa do jogo. São alguns. Alguns quilómetros bem grandes. Este jogo é baseado com uma recriação da Austrália, por isso temos parte de floresta, parte do Outback, parte aqui mais com pistas à beira das praias, com pistas em que vamos ter muitas corridas dentro da própria praia, na areia. O jogo está muito, muito, muito bom nessa parte. É um jogo mais arcade, não é como as Forzas normais, os Motorsport. Ora, está ali um outro. E ali parece ser mesmo um celeiro, por isso. Vamos para ali. Ora. Ok. Se não encontrarmos este carro, vamos desistir disto e vamos começar a fazer outro tipo. Também estão ali mais casas, mas não estou a ver aqui nenhuma forma. Como é óbvio, não dará para entrar para dentro desta casa. Vamos só aquelas ali de cima e, se não encontrarmos, vamos fazer aqui outra. Ora. E possivelmente será aqui. Isto é o que tem mais ar de ser um celeiro. Mas não. Vamos fazer. Ora. You have a bucket list challenge to complete nearby. Vamos fazer isto. Vamos fazer um bucket list. Estes desafios. Estes desafios são desafios para ganhar fãs, porque o jogo este é feito com uma base de estarmos a criar um festival neste país, na Austrália, e temos que ganhar fãs para angariar mais pessoal e estender o festival. Neste momento eu tenho duas localizações no Outback e na praia, ambas com nível 2, e tenho que expandir para uma terceira localização quando ganhar mais fãs. E vamos fazer este desafio e depois fazer uma corrida. Ora, vamos lá então começar e fazer este desafio. Está aqui a 4 km de distância.
estes desafios, alguns são dar saltos, outros serão fazer acrobacias de drift. Vamos ver o que é que será. Preparar aqui. Vamos entrar no Outback. Ora. Por isso será. Não será bem este o melhor carro para fazer isto. Um Aston Martin em terra batida não é a melhor das opções. Mas vamos ver qual é o desafio. No aeroporto e temos ali um carro do, por isso vai ser com outro carro este desafio. Vamos ver o que é que será o desafio. Ou seja, tem que chegar a 400 km/h com este carro. Race the speed trap and smash the speed target. Vamos ver. Estamos a chegar. Qual foi a posição? Mais fãs. Vamos ver só. Neste caso. Está comportado. Por isso. Está feito. Então vamos a uma stunt location. Okay, setting your route to the nearest PR stunt. Vamos ver o que é que será esta PR stunt. Também será este tipo de corridas como estas bucket challenge. Vamos ver o que é que será. In 200 meters, turn right. Turn right. Vai para sair aqui para. Ora, 1 km e 600 metros à frente. In 400 meters, turn right. Ok. Terra batida outra vez. É um desafio de drift. Acabei de desbloquear aqui um
como viram. Acabei de desbloquear aqui achievements. Ora, vamos fazer uma corrida. Vamos ver. Este agora não correu nada bem. Ora, corrida. Já fiz esta corrida, por isso vamos fazer só contra rivais. Ora, vamos para a classe. Pode ser a classe A de carros, que é onde eu tenho aqui alguns. Ora, este carro, caso vocês estejam a achar estranho, este carro é o carro do Final Fantasy 15. Mas vamos aqui com o Subaru, um carro de rally Subaru. Vamos ver o que é que vai dar aqui para fazer com o Subaru. Ora, estou a ver aqui, já tenho 3 espectadores a ver. E já estou aqui a ver mensagens no WhatsApp, possivelmente de alguns dos espectadores. Ora, vamos lá fazer então. Esta aqui será uma corrida de tempo, porque eu estou a perceber. Mas vamos lá aqui fazer uma corrida de off-road para animar. Vocês têm de passar sempre por estes checkpoints, que senão a corrida é invalidada. Não há respeito pelas vedações das casas das pessoas. Isso é mesmo smash the fence. Ora, esta corrida é mais difícil de se controlar o carro por causa do terreno, que não é estável. Oi, vou ter que falhar um checkpoint, vou ter que aqui fazer um rewind para trás. Pois, vai ser por fora deste checkpoint. Às vezes uma pequena distração é a morte nestas corridas. Vamos lá. O carro quase que perde a velocidade toda nesta parte da pista. Thank you.
checkpoint, mais a água não ajuda. Eu não sei porquê, mas acho que esta corrida vai ser maior do que eu estou a pensar, porque eu estou a ver um check, um target de tempo de 20 minutos. Não sei porquê. Eu penso que já estou a chegar ao fim da corrida, mas vamos. Pois, exatamente. Não sei por que motivo é que este target de tempo é 20 minutos. Acho que não escolhi o melhor rival, porque este Paulus 1974 fez esta corrida em 20 minutos e 53 segundos. Ok, acho que temos que dar os parabéns a ele. Temos algum condutor que é pior do que eu. Agora vou no Tanks, não quero fazer mais uma contra outro rival. Vamos. Okay, setting your route to the nearest race. Oi. Temos mais uma corrida aqui. Mas penso que foi o que eu acabei agora de fazer. Ou não? Vamos lá ver. Penso que fiz esta. Ainda não. Corrida nova. Vamos fazer uma exibição. Vamos comprar um carro diferente, porque se for uma corrida com... Mas estou a pensar que seja, não convém. Agora, todos nós sabemos que vamos querer aqui um Ferrari, possivelmente, mas um Jaguar, Mercedes. Vamos ao Ferrari. Aqui ao F12. Não, não vou estar. Ferrari é por ser vermelho. E vamos por aqui, vermelho escuro. E tá. Vamos comprar o carrito. Vamos fazer esta corrida de Ferrari. Vamos lá. Bom, mas isto vai ser um caos. Estas corridas são caóticas.
Uau, tem a última posição, que é sempre bom. Daqui da pack da frente. Vamos passá-los. Bom controle do carro. Vamos tentar ultrapassar aqui. Ai! Ah, esta foi má. Porque saltei em cima do outro carro. Vamos lá. Tentar não fazer isto da mesma forma. Pronto, agora correu melhor. Caso vocês estejam a querer saber, o rapazinho que está em número 1, Revan Ikari, era um colega de escola, 12º ano. Por isso, nada como tentar ultrapassar os nossos colegas de escola do 10º ao 12º ano. E possivelmente vai estar nesta pack também, porque eu sou amigo dele, o Major Nelson, que é o porta-voz da Microsoft. Aqui não se pode cometer erros. A verdade é que este carro, apesar de ser bom nestas pistas de terra batida, não é mesmo de certeza o melhor tipo de carros para corrida mesmo. Não vou querer acabar esta corrida em segundo, mas vamos ver. Agora sair bem da curva. Cortar aqui. Segurar. Mas ele sai com mais velocidade. Vai ser muito difícil ganhar com o carro. Este carro derrapa para Deodel. Eu vou ter que fazer isto melhor porque o carro tem muita pouca aderência. Ah, segura melhor. Vou perder esta corrida, de certeza. Pronto. Não é de se não foi o melhor carro a trazer. Não foi mesmo o melhor carro a trazer. Agora vamos ver o que é que sai aqui. Possivelmente até o próprio Aston Martin tinha-se dado melhor aqui, mas temos ali outra corrida, vamos fazê-la. Não,
Ok, estas cinzentas são as que já estão feitas, por isso. You have a bucket list challenge to complete nearby. Would you like me to set a route there for you? Vamos lá. Vamos aqui ao bucket, ao próximo challenge. Bem, este tipo de estradas, este carro é muito bom, mas para terra batida. Não percebo porque é que o jogo mandou-me virar quando podia ter ido a direito, mas pronto. Ora. Ora, um jogo, uma dificuldade difícil, um desafio, vamos ver o que é. Ok. Estamos a falar de uma pista de
Temos que fazer. Vamos fazer esta aproximação de outra forma. Vamos ficar com apenas 22 mil pontos. Challenge to complete nearby. Would you like me to set a route there for you? Turn around when it is safe to do so. In 200 meters, turn left. Turn left. In 100 meters, turn left. Bear left. Keep left. Turn sharp right. Turn sharp right. Thank you.
roundabout. Take the third exit. Turn around when it is safe to do so. It is safe to do so. At the roundabout, take the first exit. In 400 meters, turn right. Turn right. Ora, vamos lá. E estamos a chegar. Turn right. In 400 meters, bear left. Keep left. In 200 meters, turn sharp right. You have arrived at your destination. Vamos lá fazer mais um desafio. Olha, vamos usar o Jeep do Alô. Vamos usar o Jeep do Alô. E com a banda sonora do jogo. Esta é uma das melhores bandas sonoras de todos os jogos. Esta agora foi má. Este dá para partir. Apertada.
Posso dizer que ainda não tinha feito este desafio, é muito por acaso. Vou perdê-lo, possivelmente. Vou ter que recomeçar do zero. Por causa daquele acidente que tive. Mas vamos fazê-lo novamente. Vamos recomeçar isto. Ora. Isto é por acaso uma série de jogos que eu curtia de fazer stream, de fazer Master Chief Collection. Mais o Halo 5. É muito mais difícil de fazer o drive deste carro aqui do que no Halo. Vamos lá novamente. Estou bem encaminhado. Mais um achievement que foi unlocked. A perder o controle aqui. Isto está. Pronto. Um bom desafio, uma corrida que não estava à espera que ocorresse. Interessante. Ora, temos uma corrida daqui a 1 km, vamos lá. Entrar aqui para dentro da caverna. At your destination. Ok, mas já fiz esta corrida também. Vamos aqui só abrir o mapa. Ver quais são os eventos que eu tenho aqui novos para fazer. Tenho aqui alguns. Aqui tenho alguns também. Ora, vamos fazer. Estou aqui. Vamos fazer esta PR stunt. Temos aqui uma PR stunt. Ora. Turn around when it is safe to do so. Vamos a isso.
400 meters, bear right. In 200 meters, turn sharp left. Turn sharp left. Vamos lá. In 400 meters, turn right. Turn right. In 200 meters, turn left. Turn left. You have arrived at your destination. Ui, condensica. Vamos lá. Turn right. Turn right. In 200 meters, turn left. Turn left. O carro é difícil de controlar. Ela está. Este carro é difícil de controlar. Vamos fazer só este, depois vamos parar este stream de Forza. Já deu para ver que está a funcionar perfeitamente e vamos fazer mais uma última hora de stream, mas não de Forza, mas de outro jogo. Mas vamos só fazer esta corrida. In 200 meters, turn right. Turn right. Vamos cortar caminho. Turn left. Turn left. E agora acelerar aqui. Dá um speed. Já está. Conforme disse, vou parar por agora o stream e vou vamos fazer outro tipo de stream só
mean to sound morbid, boss, but this is your festival. I think you should have your own bucket list. Ora. Vamos parar por agora este podcast. Volto em 3 minutos.